Em uma live do canal que eu e o Augusto fizemos, nós comentamos sobre o papel da sorte no sucesso das pessoas. E naquele vídeo eu comentei sobre o que eu ouvi no podcast do Tim Ferriss, em que ele comenta que os grandes performers que ele entrevistou, as pessoas que chegaram muito longe, de muito sucesso profissional, acreditam pouco do seu sucesso à sorte. Ao passo de que pessoas que ainda não chegaram lá, pessoas que ainda almejam um sucesso muito maior do que elas obtiveram, acreditam muito à sorte o sucesso dos outros. E esse ponto é muito interessante, porque se a gente acredita muito à sorte, muito ao azar, e nós entendemos então de que de fato o mundo é muito imprevisível, tem muitas coisas que a gente não controla, mas continuamos fazendo, continuamos na nossa jornada de nos desenvolvermos, está tudo certo. Porque a gente entende que não tem outra saída senão colocar o esforço se a gente quer o resultado. Mas o que acontece muitas vezes é que inconscientemente ou conscientemente a gente se coloca em modo vítima. Nós pegamos todas as incertezas do mundo, colocamos toda a responsabilidade para elas e não fazemos mais nada por isso. E esse é o ponto. Quando tu te coloca em modo vítima, tu te cerca de desculpas. Ah, eu nasci pobre, por isso que eu não sou isso. Eu não sou bonito, por isso que eu não sou isso. E tá tudo certo. Ninguém vai te culpar por não fazer. As desculpas que a gente cria, elas, na maioria das vezes, são válidas. Se choveu, realmente ficou mais difícil ir para academia. Se tu trabalha de manhã, de tarde, à noite tem que ir na faculdade, realmente fica mais difícil isso chegar em casa e continuar estudando. Mas o resultado não tá nem aí. O mundo não tá nem aí. Se tu não colocar o esforço e não mostrar o que tu aprendeu, o mundo não vai te dar valor igual. Nós inconscientemente parece que nos colocamos em modo vítima para proteger tudo e parece que aí tá tudo certo. A gente protege a nossa imagem perante nós, perante os outros, e parece que a partir daquele ponto está tudo certo. O que a gente não percebe é que o resultado não vai vir. O que a gente realmente quer, que é alcançar um nível diferente, que é conseguir nos desenvolvermos, isso não vai acontecer. Não te coloque em modo vítima. Isso não vai te levar a lugar nenhum. Haja apesar das desculpas.